Em Sabinópolis, também teve destruição causada pela forte chuva em um distrito e outras comunidades, né? Os moradores dessas localidades ficaram isolados. O córrego transbordou e a ponte foi arrancada, né? A enxurrada invadiu as residências. A população passou a noite tentando retirar o que podia, né? O que conseguia também de dentro das casas, principalmente documentos, né? Documentos, remédios. As estradas também sofreram consequências das chuvas. Olha como é que ficou a estrada. Olha lá, cadê a estrada? É uma estrada. Aí, em vários pontos foram registrados desmoronamento de barrancos, impossibilitando a passagem, como a gente viu ali. Em um vídeo, o prefeito Carlos Roberto Mourão, do PT, ele explicou a situação. Põe ele para falar, Jairão. O que eu quero passar para a nossa população é que nós estamos tomando todas as providências possíveis. Hoje de manhã, nós já fizemos uma reunião aqui na prefeitura com a nossa equipe de governo e toda a nossa equipe está mobilizada para resolver todas essas situações da forma mais rápida possível. Estamos muito empenhados em solucionar esses problemas.